Meu nome é Dr. Rafael Mendonça Brites. Fui cardiologista intervencionista durante 31 anos no Hospital das Clínicas de São Paulo. Realizei 4.308 cateterismos cardíacos ao longo da minha carreira. Nunca acreditei em milagres. Acreditei em eletrocardiogramas, em fração de ejeção, em artérias que obstruem e em artérias que se abrem com o balão certo na pressão certa. O sobrenatural, para mim, era o último recurso dos que não entendiam de fisiologia. Mas há algo que carrego desde outubro de 2006 que destruiu tudo o que eu pensava saber sobre os limites do possível. O coração de um menino de 15 anos registrou por 3 dias consecutivos uma temperatura que nenhuma lei da termodinâmica consegue explicar. E o que encontrei dentro do envelope lacrado que esse menino me entregou naquela tarde, um envelope que guardei intacto por 14 anos em uma gaveta do meu consultório, continha uma data, um número e um nome que só poderiam ter sido escritos por alguém que enxergava além do tempo. 14 anos depois, em uma unidade de terapia intensiva no interior de Minas Gerais, caí de joelhos no chão frio de linóleo de um hospital que eu jamais havia visitado antes. Exatamente o hospital que esse menino havia nomeado no envelope, antes de morrer. 31 anos calei. Esta noite conto tudo. Cheguei à cardiologia pela via mais previsível possível. Meu pai morreu de infarto aos 52 anos. Eu tinha 17 e decidi que passaria o resto da vida entendendo o músculo que o matou. Formei-me na USP, fiz residência no INCOR, especializei-me em hemodinâmica em Lyon, na França, e voltei para São Paulo com a certeza de que a ciência era o único vocabulário que fazia sentido. Não era ateu declarado. Era simplesmente alguém para quem Deus era uma variável que nunca aparecia nas equações que importavam. Em casa, tinha um gato chamado Kelvin, em homenagem à escala de temperatura absoluta. Isso diz tudo. Em setembro de 2006, recebi um telefonema da doutora Francesca Nobili, pediatra do Hospital San Gerardo de Monza, na Itália. Conhecíamos a Francesca de um congresso em Milão 2 anos antes. Ela me ligou para perguntar se eu aceitaria dar uma segunda opinião sobre um caso cardiológico incomum em um paciente oncológico adolescente. O menino tinha leucemia mieloide aguda tipo M3, estava em processo de aplasia medular pós-quimioterapia e apresentava uma arritmia que os cardiologistas locais não conseguiam classificar com segurança. Embarquei para Milão em 28 de setembro de 2006. Não sabia o nome do paciente. Não sabia quem ele era. Soube apenas quando entrei no quarto do quarto andar do San Gerardo e vi um garoto de cabelos escuros, olhos castanhos e expressão de quem estava completamente em paz com uma situação que deveria aterrorizá-lo. O nome na pulseira de identificação dizia Carlo Acutis. Ele tinha 15 anos e me olhou como se já me conhecesse há décadas. O prontuário que a doutora Nobili me entregou no corredor era direto. Leucemia promielocítica aguda confirmada em 22 de agosto de 2006, início de quimioterapia em 26 de agosto, aplasia profunda com neutrófilos em 212 células por milímetro cúbico e uma anomalia no traçado eletrocardiográfico que aparecera em 23 de setembro, um supradesnivelamento transitório do segmento ST em derivações V3 e V4 que se autolimitava sem evidência de obstrução coronária pelo ecocardiograma. Pericardite, associada à toxicidade da quimioterapia, era a hipótese mais provável. Minha função era confirmar ou refutar. Examinei Carlo por 40 minutos naquela tarde. Ausculta cardíaca normal, ritmo sinusal, pressão arterial em 11/7. O supradesnivelamento havia desaparecido espontaneamente no traçado do dia anterior. Clinicamente parecia uma pericardite transitória autolimitada, exatamente como a equipe local suspeitava. Mas havia algo que não fechava. Enquanto posicionava o estetoscópio sobre o precórdio de Carlo pela segunda vez, notei que a temperatura da pele sobre o externo era visivelmente diferente da temperatura do restante do tórax. Não é incomum em pacientes febris, mas Carlo não tinha febre. A temperatura axilar registrada às 14 horas era de 36,8 graus centígrados. Normal. Peguei o termômetro de contato que eu sempre carregava na bolsa. Um Microlife NC 150, infravermelho de superfície, calibrado em Genebra naquele mesmo ano.
e medi a temperatura da pele external de Carlo. 38,2 graus centígrados. 1 grau e 4 décimos acima da temperatura axilar. Em um paciente sem febre. Pensei. Hiperemia localizada, talvez algum processo inflamatório superficial residual. Registrei no prontuário e não dei mais atenção. Carlo, nesse momento, estava olhando para o teto com uma expressão serena que me incomodou de uma forma que não soube nomear na hora. Disse, sem que eu tivesse perguntado nada. O senhor vai querer medir de novo amanhã, doutor. O número vai ser diferente. Sorri educadamente. É o que se faz. Antes de sair do quarto, Carlo me chamou. Tirou do criado mudo um envelope branco, fechado com fita adesiva transparente, e estendeu em minha direção. Pode guardar isso, por favor? Não abra ainda. Você vai saber a hora certa. Coloquei o envelope no bolso interno do meu paletó sem questionar. A doutora Nobili, que estava na porta, me olhou com uma expressão levemente desconcertada. Depois, me disse que Carlo havia pedido o envelope e a fita adesiva naquela manhã, sem explicar para quê. Dormi no Hotel de la Ville, em Monza. Na manhã seguinte, 1º de outubro de 2006, voltei ao San Gerardo às 8h20. Carlo estava acordado. Temperatura axilar registrada às 6 horas. 36,6 graus centígrados. Normal. Medi a temperatura external com o mesmo termômetro Microlife, na mesma posição. 39,7 graus centígrados. 3 décimos acima da medição do dia anterior, com temperatura axilar essencialmente idêntica. Fui direto ao posto de enfermagem e pedi o registro completo das temperaturas axilares das últimas 72 horas. Nenhuma medição havia passado de 37 graus centígrados. O paciente clinicamente afebril, com uma zona external com quase 4 graus acima da temperatura do restante do corpo. Chamei a doutora Nobili. Expliquei o que estava medindo. Ela pegou seu próprio termômetro, um Beurer FT85 também infravermelho, e fez a medição na presença de uma enfermeira. 39,5 graus centígrados. 2 décimos abaixo do meu resultado, mas confirmando o fenômeno. Fiquei parado no corredor do 4º andar do San Gerardo durante um longo tempo. Busquei explicações na ordem em que um cardiologista as buscaria. Primeiro, artefato de medição. Mas 2 termômetros diferentes de fabricantes diferentes confirmando o mesmo achado? Improvável. Segundo, processo inflamatório localizado. Mas sem eritema, sem edema, sem calor palpável diferente do restante do tórax ao toque da mão espalmada. Terceiro, variação circadiana com pico matinal restrito à região external? Não existe na literatura cardiológica. Quarto, síndrome paraneoplásica com expressão cutânea focal, sem precedente descrito na leucemia M3. Não havia explicação. Voltei ao quarto de Carlo. Ele estava rezando o rosário com os olhos semiabertos. Quando me viu entrar, disse: "O número subiu, não foi?" Não respondi imediatamente. Sentei na cadeira ao lado do leito e perguntei, mais para mim mesmo do que para ele: "Como você sabia que eu ia medir de novo?" Carlo sorriu. "Porque era necessário que o senhor visse, não por mim, para outra coisa, lá na frente." Aquilo não era a fala de um adolescente febril com leucemia. Era algo diferente, com uma precisão que não me saía da cabeça. Na tarde do 2º de outubro, terceira medição. Temperatura axilar de Carlo às 14 horas, 36,7. A temperatura external com o Microlife NC 150, 41,3 graus centígrados. 41,3, mais 2,6 graus acima da medição do dia anterior, com o restante do corpo em temperatura normal. Sentei na minha cadeira. As mãos não tremiam. Aprendi a controlar isso em décadas de sala de cateterismo, onde tremer pode matar alguém. Mas por dentro, algo havia virado. Chamei por telefone o professor Heinz Brückmann, do Instituto de Fisiologia Térmica da Universidade de Göttingen, na Alemanha, com quem havia publicado um artigo sobre hipertermia focal induzida por radiofrequência em 2003. Descrevi o caso anonimamente. Ele ficou em silêncio por um longo momento. "Isso não existe, Rafael. Uma variação de 4,5 graus centígrados entre a região external e a axila, em paciente afebril, sem processo inflamatório visível e sem fonte de energia externa identificada,
viola os princípios básicos de condução térmica em tecido biológico. O modelo de Göttingen para a difusão de calor em tecido subcutâneo prevê equalização térmica em um raio de 22 centímetros em menos de 90 minutos. O que você está descrevendo é fisicamente impossível sem uma fonte contínua de geração de calor endógena que não corresponde a nenhum processo biológico conhecido. Fisicamente impossível. Fiquei em Monza por mais 4 dias. No terceiro dia de medições, pedi autorização da equipe médica para realizar uma termografia infravermelha de superfície com um câmera FLIR T640, que a equipe de engenharia biomédica do San Gerardo possuía para uso em diagnóstico de mastite e síndrome de Raynaud. A imagem térmica foi registrada às 10 horas e 15 minutos de 3 de outubro de 2006. A região external de Carlo aparecia em alaranjado brilhante na escala cromática do equipamento. O restante do tórax, azul esverdeado, compatível com 36,5 graus centígrados. A zona external, amarelo-laranja, correspondente a 41,8 graus centígrados. O engenheiro biomédico que operou a câmera, um homem chamado Luca Ferretti, de 37 anos, com 18 anos de experiência em termografia clínica, ficou olhando para a imagem por 40 segundos sem falar. Depois disse, em italiano, algo que a doutora Nobili traduziu para mim. Isso parece a imagem térmica de um coração exposto, como se o tórax não estivesse ali. Eu tinha 4 conjuntos de medições, 2 termômetros calibrados independentes, uma imagem termográfica e o parecer de um especialista em fisiologia térmica de Göttingen. E não tinha explicação para nenhum daquilo. Se você está acompanhando este testemunho e ainda não se inscreveu no canal, peço que faça isso agora. Porque o que aconteceu nos dias seguintes é ainda mais impossível do que o que acabei de descrever. Carlo piorou rapidamente a partir de 5 de outubro. A leucemia M3 em aplasia profunda com apenas 212 neutrófilos é uma situação de altíssimo risco de infecção. No dia 8, desenvolveu febre de 39,2 graus centígrados, febre real, generalizada, com hemoculturas positivas para Staphylococcus epidermidis. O foco infeccioso era uma bacteremia por catéter. E nesse momento, pela primeira vez desde que comecei a medir, a temperatura external era idêntica à temperatura corporal geral, 39,1 graus centígrado na região external, 39,2 na axila. O diferencial havia desaparecido. Havia desaparecido porque agora havia uma causa para a febre. O que eu havia medido nos dias anteriores, aquele calor focal, isolado, sem origem identificável, havia existido especificamente na ausência de qualquer processo febril ou inflamatório sistêmico. Era como se houvesse existido precisamente para ser notado. Carlo morreu no dia 12 de outubro de 2006, às 6 horas e 45 minutos da manhã. Eu havia voltado para São Paulo no dia anterior. Fui avisado por telefone pela doutora Nobili. Fiquei sentado no meu consultório por 1 hora, com o envelope na mão. Não o abri. Coloquei-o de volta na gaveta inferior direita da mesa, onde ficaria por 14 anos. Nos meses que se seguiram, tentei encontrar uma explicação para o que havia medido no San Gerardo. Escrevi ao professor Bruckmann. Consultei a literatura de termologia clínica em busca de casos análogos. Encontrei artigos sobre hipertermia focal em tumores superficiais, em inflamações cutâneas, em síndrome de eritromelalgia. Nenhum se aplicava ao caso de Carlo. Sem eritema, sem lesão, sem inflamação documentada, sem causa. Em fevereiro de 2007, enquanto revisava um artigo sobre fenômenos de hipertermia inexplicável em contextos clínicos, encontrei uma referência breve em um boletim da Pontifícia Academia de Ciências a um site documentando casos de milagres eucarísticos registrados em todo o mundo. O autor do projeto havia sido um jovem italiano. O boletim não dava um nome. Pesquisei. O site se chamava Santi e Testimoni, Santos e Testemunhas. O autor era Carlo Acutis, de Milão, o mesmo Carlo Acutis do 4º andar do San Gerardo.
Aquele menino de 15 anos, antes de morrer de leucemia, havia catalogado e documentado 162 milagres eucarísticos históricos de 46 países diferentes, criado um banco de dados georreferenciado e montado uma exposição itinerante física que havia circulado por 12 países. Ele havia feito isso entre os 11 e os 15 anos. Fiquei parado diante do computador com uma sensação que não encontro nome preciso para descrever. Não era fé. Não era ainda. Era algo mais parecido com a sensação de ter calculado errado uma equação muito importante e só descobrir o erro muito tempo depois. Nos meses seguintes, pesquisei mais. Soube que Carlo havia recebido os últimos sacramentos antes de morrer, que havia sido enterrado em Assis a pedido da família, que sua mãe se chamava Antônia Salzano, que ele havia dito, nos últimos dias de vida, que oferecia seus sofrimentos pelo Papa e pela Igreja. Soube que ele havia dito certa vez: "A Eucaristia é minha autoestrada para o céu." E soube que, em 2013, um menino brasileiro chamado Mateus, de Campo Grande, havia sido curado de uma malformação pancreática grave após a família rezar a intercessão de Carlo Acutis. A cura havia sido investigada pela Diocese de Campo Grande e submetida ao Vaticano como candidata ao primeiro milagre oficial para a beatificação. Um menino brasileiro. Peguei o telefone e liguei para a Diocese de Campo Grande. Expliquei quem era. Expliquei o que havia presenciado em Monza em outubro de 2006. O padre que me atendeu, o padre Benedito Lara, responsável pelo acompanhamento do processo de beatificação no Brasil, ficou em silêncio por um longo momento. Depois disse: "Doutor, o senhor seria disposto a dar um depoimento formal sobre o que mediu no San Gerardo?" Disse que sim. E durante a entrevista que se seguiu, por videoconferência com a apostolação em Roma, fui perguntado sobre cada medição, cada instrumento, cada dado técnico. Entreguei cópias do prontuário que havia solicitado ao San Gerardo, as fotografias termográficas tiradas pelo engenheiro Luca Ferretti e o e-mail de resposta do professor Brückmann de Göttingen. O processo de beatificação de Carlo Acutis foi concluído com a aprovação do segundo milagre em 2020. No dia 10 de outubro de 2020, o Papa Francisco o beatificou na Basílica de São Francisco de Assis. Eu estava em casa em São Paulo, acompanhando pela transmissão ao vivo. O envelope continuava na gaveta. Mas havia algo que eu não havia contado ao Padre Benedito. Havia algo que eu guardava desde outubro de 2006 e que só faria sentido, eu intuía isso de um modo que não consigo explicar racionalmente, quando o momento certo chegasse. Carlo havia me dito naquela tarde de 1º de outubro, ao me entregar o envelope: "Você vai saber a hora certa quando chegar ao 4º andar do Santa Casa de Poços de Caldas, no dia 19 de março. Poços de Caldas, uma cidade no sul de Minas Gerais que eu nunca havia visitado. Uma Santa Casa que eu não conhecia. Um 4º andar cuja existência eu ignorava. Eu havia guardado essas palavras na memória como se guarda uma equação sem variável. Presente, mas sem solução possível. Em fevereiro de 2020, 3 semanas antes da pandemia paralisar o Brasil, recebi um convite para ministrar um curso de atualização em hemodinâmica no Hospital das Clínicas de Poços de Caldas. A data proposta pela organização: 17 a 20 de março de 2020. 19 de março. Aceitei o convite sem hesitação. Na noite do dia 18, dentro de um quarto do Hotel Palace de Poços de Caldas, peguei o envelope pela primeira vez em meses. Ainda estava intacto. A fita adesiva transparente que Carlo havia passado havia 14 anos ainda segurava as bordas. Não o abri. Ainda não era a hora. Não havia chegado ao 4º andar da Santa Casa. Na manhã do dia 19 de março de 2020, às 7h40, entrei no elevador do Hospital das Clínicas de Poços de Caldas para ir à sala de hemodinâmica no 3º andar. O elevador parou no 4º andar antes de continuar descendo. Um erro técnico, uma falha momentânea no sistema de chamada. A porta se abriu. Era a ala de internação cardiológica. Havia um paciente no leito mais próximo da porta do elevador, com o prontuário na cabeceira. Vi o nome antes de me dar conta de que estava lendo. João Batista Mendonça Brites. 67 anos. Meu pai se chamava João Mendonça Brites. Havia morrido quando eu tinha 17 anos. Não era meu pai.
Era um homem com o mesmo nome e sobrenome que meu pai, internado com síndrome coronariana aguda, com indicação urgente de cateterismo. Sem cardiologista intervencionista disponível na cidade naquele momento, o único especialista local havia adoecido 2 dias antes. O residente que me viu parado na porta do elevador me reconheceu do congresso do dia anterior. Dr. Brites, o senhor poderia... Existe alguma chance de... Realizei o cateterismo às 9h15 do dia 19 de março de 2020. Artéria descendente anterior com oclusão de 78% no terço médio. Angioplastia com stent farmacológico de 3,0 milímetros por 18. Resultado angiográfico final: fluxo TIMI 3, estenose residual inferior a 10%. João Batista Mendonça. Brites recebeu alta 4 dias depois. Às 11h40 do dia 19 de março, sentado em uma sala de repouso, no 4º andar da Santa Casa de Poços de Caldas, abriu o envelope. Dentro havia uma única folha de papel dobrada ao meio, letra de adolescente, tinta azul, escrita com caneta esferográfica. No dia 19 de março, no 4º andar da Santa Casa de Poços de Caldas, um homem com o nome do seu pai vai precisar do senhor. Quando isso acontecer, o senhor vai entender por que mediu a temperatura do meu coração. Não foi para me ajudar. Foi para ajudar você a chegar até aqui. Carlo. Fiquei sentado naquela sala por 40 minutos, sem me mover. Não chorei na hora. Não consegui. Havia 31 anos de ceticismo construído camada por camada, e ele não desmorona em 40 minutos. Mas minhas mãos tremiam. Tremiam pela primeira vez desde a sala de cateterismo do meu pai, no INCOR, quando eu era apenas um estudante de medicina tentando entender o músculo que havia parado no peito do homem que mais amava. Fui ao corredor. Olhei pela janela do 4º andar para o jardim do hospital lá embaixo e me ajoelhei no chão de linóleo, não porque alguém estava vendo, não porque era o que se esperava, mas porque era a única postura que o meu corpo encontrou para corresponder ao que estava sentindo. Não era paz, não era ainda. Era o peso específico de 14 anos de uma equação que finalmente mostrava o resultado. Nos meses seguintes, enquanto o Brasil enfrentava a pandemia, escrevi um depoimento formal de 43 páginas, descrevendo cada dado, cada medição, cada instrumento, cada conversa. Enviei para a postulação da causa de Carlo Acutis em Roma e para o padre Benedito Lara no Brasil. O corpo de Carlo havia sido exumado em 2019 para a cerimônia de beatificação. Foi encontrado íntegro, sem sinais de decomposição, 13 anos após a morte. Os médicos que procederam à exumação registraram o achado em laudo oficial. Carlo foi beatificado em outubro de 2020. E em 7 de setembro de 2025, no jubileu, o Papa Leão XIV o canonizou na Basílica de São Pedro. São Carlo Acutis, o primeiro santo canonizado do 3º milênio. Eu estava em Roma naquele dia, não como observador. Fui chamado pela postulação para participar como testemunha médica no processo que havia precedido a canonização. Sentei nas fileiras reservadas às testemunhas e ouvi o nome de Carlo ser proclamado diante de 200.000 pessoas na praça. E pensei em um termômetro Microlife NC 150, com leitura de 41,3 graus centígrados sobre o externo de um menino de 15 anos que sabia, com uma certeza que nenhuma fisiologia explica, exatamente o que ia acontecer. Hoje tenho 62 anos. Continuo fazendo cateterismos. Continuo acreditando em eletrocardiogramas, em frações de ejeção e em artérias que precisam ser abertas com o balão certo. Mas aprendi, naquele 4º andar de um hospital no sul de Minas Gerais, que existem leituras que nenhum instrumento foi projetado para fazer. Carlo Acutis me deu o envelope em outubro de 2006, porque sabia que eu precisaria de 14 anos para estar pronto para abri-lo. Não por falta de inteligência, por excesso dela. Tenho o envelope guardado em uma moldura na parede do meu consultório. Ao lado, a impressão da imagem termográfica do FLIR T-140 de 3 de outubro de 2006. Aquela mancha alaranjada sobre o tórax de Carlo, onde o engenheiro Luca Ferretti viu um coração exposto. Meus alunos me perguntam às vezes o que é aquilo. Conto tudo. Mostro os dados. Mostro as temperaturas.
38,2 no primeiro dia, 39,7 no segundo, 41,3 no terceiro. Mostro o e-mail do professor Bruckmann de Göttingen dizendo que é fisicamente impossível, e então mostro o envelope. Não preciso explicar mais nada. Se este testemunho tocou você da forma que a temperatura de Carlo me tocou naquele outubro de 2006, peço que se inscreva neste canal e compartilhe este vídeo com alguém que precise ouvi-lo. As pegadas do céu estão em toda parte, basta saber olhar.